Sejam bem-vindos para o primeiro episódio da nossa série Mega Manual Guia Completo do Brawl Stars. E o episódio de hoje será com... Bling Bling! Assim me gusta! E como que vai funcionar essa série, lindões? Eu vou destrinchar algum Brawler do Brawl Stars. Vou falar de tudo sobre ele. O melhor acessório, o melhor poder de estrela, a melhor engrenagem, se vale a pena ou não comprar hipercarga. Vou mostrar todas as skins e quanto elas custam, além de mostrar também todos os cosméticos que são pins, reações, essas coisas. Eu falei várias coisas, né? E eu vou além, eu vou mostrar mais ainda. Assista esse vídeo até o final. E vocês também podem participar dessa série. O primeiro episódio será com a Shelly. E o segundo, vocês podem comentar qual Brawler vocês querem ver nessa série. Se vocês acertarem o Brawler que eu vou fazer o vídeo, eu vou colocar o comentário de vocês na tela. Então vocês vão ficar marcados pra sempre na história desse canal. Então já vai nos comentários aí agora e comenta qual Brawler você quer ver no próximo episódio. Ah, e dois lembretes rápidos aqui antes de começar o vídeo. Eu irei postar um episódio dessa série toda segunda-feira, se vocês gostarem, claro. Se o vídeo for bem, eu posto toda segunda-feira. Se o vídeo for muito bem, talvez eu até aumente a frequência dessa série, passando a postar quinta-feira também. Mas a princípio é toda segunda-feira, às 6h30 da noite. E o segundo lembrete é o seguinte, se tiver faltando alguma coisa aqui na lista, com certeza vai estar, porque eu não encontrei tudo pra baixar. Até rimou, né? Vocês podem comentar aí embaixo nos comentários, que eu vou estar atualizando essa lista com o tempo, beleza? Então vamos parar de enrolação e vamos começar a falar sobre a Shelly. Vou começar falando algumas informações sobre ela. A raridade dela é inicial, a gente começa com ela jogando Brawl Stars. E a classe dela é Destruidor. O que que significa isso? Significa que ela dá muito dano. Então ela é boa contra Brawlers que tem bastante vida. Por exemplo, a classe dos tanques. E o trio dela, só uma informação, não é muito relevante, né? Mas o trio dela se chama Velho Oeste. Que é composto por ela, Colt e o Spike. Que na minha opinião é um dos melhores trios do Brawl Stars, tá? Eu sempre curti a Shelly e o Colt. O Spike eu não gostava muito não. Hoje em dia eu amo o Spike. Então esse trio aqui tá lá em cima. Aliás, eu posso até fazer a tier list dos trios aí, quem sabe. Beleza, falei algumas informações aqui, agora vamos passar para os acessórios. Qual dos dois é melhor para você comprar? Cara, no caso do acessório, o segundo aqui é muito melhor do que o primeiro. O primeiro você dá um dash e o segundo você encurta suas munições, dando mais dano e uma distância maior também. Então esse segundo acessório é muito melhor do que o primeiro. Já no poder de estrela, eles são meio que empatados. Vai da sua escolha mesmo. O primeiro, quando você solta o super, os oponentes ficam lentos. Já o segundo tem uma barrinha que vai enchendo. Quando ela estiver completa e você perder vida, muita vida, ela te recupera um tanto de vida lá. Esses dois poderes de estrela são bons, mano. Você pode escolher qual que você vai usar, dependendo do mapa e do modo. Aliás, eu vou falar quais são os melhores modos pra Shelly aqui também, tá? Mas antes disso, tem algumas coisinhas aqui, né? Tipo a engrenagem. Qual é a melhor combinação de engrenagem pra Shelly? Cara, as melhores são a de dano e o que você pode usar um acessório a mais, que é essa daqui, ó, que tá em segundo. Mas, eu confesso pra vocês que tem uma engrenagem que eu amo ela, só que ela não funciona muito no combate. Que é a engrenagem de saúde. Ela recupera a sua vida mais rápido quando você toma dano. Isso é muito bom em modos 3 versus 3, né? Você vai poder voltar pra batalha o mais rápido possível. Eu, particularmente, gosto muito dessa engrenagem, mas ela não é tão usada pela comunidade, não. Na minha conta mesmo, eu pretendo usar essa engrenagem aqui com todos os Brawlers, praticamente. Mas o aconselhado é a engrenagem de dano e do acessório extra, beleza? Agora, falando da hipercarga da Shelly, não são todos os Brawlers que tem, mas a Shelly tem. A hipercarga dela, eu daria um foco 5 pra ela, de 10. Ela não é uma das melhores, porque tem várias hipercargas atualmente melhor do que essa. Então eu dou um foco 5 pra ela. Só vale a pena comprar se você for main de Shelly mesmo, que quer subir muito troféu. Ó, vamos passar agora pros modos. E esses são os melhores modos pra você utilizar a nossa queridíssima Shelly. Modo combate solitário, modo combate duplo, footbrawl, duelo e pique gema. O pique gema, ela não é tão boa não, mas tá ali na média. Dá pra você utilizar bem ela. Em outros modos também, mas eu resolvi só colocar 5 aqui, beleza? Então esses são os melhores modos pra você utilizar a Shelly. Vamos passar agora pras skins dela, né? Atualmente a Shelly possui 16 skins, sem contar a prateada e dourada, só que a maioria delas você não consegue comprar na loja, porque elas são sazonais. Ou às vezes nem vão voltar mais pro Brawl Stars, tipo essa Shelly aqui de futebol, tá ligado? Tem várias Shellys assim. E elas nem custam 79 gemas, elas custavam 49 gemas. Só que essa raridade não existe mais no Brawl Stars, né, de 49 gemas. Então coloquei elas aqui no 79 gemas. Então tem duas skins de 29 gemas, visuais
raros, visuais super raros, que é 79 gemas. Temos a Shelly Estelar, que foi a primeira skin do Brawl Stars. A Shelly Princesa, que eu pensava que era um visual épico, mas é super raro. Então vale super a pena você comprar ela. Eu não sei se ela está sazonal. Para você descobrir quais skins da Shelly está disponível para compra, você tem que ir na loja do Brawl Stars, ir no catálogo e procurar onde que tá a Shelly. Lá vai mostrar todas as skins da Shelly que estão disponíveis, beleza? Tem as novas skins da Shelly aqui também. Eu tô até em cima dela aqui, que é essa Shelly do Faroeste, não lembro o nome dela. E ela custa 79 gemas, mano. Muito caro, né? Então acho que não compensa você pegar ela, se bem que ela tá de recompensa na Mega Caixa, se eu não me engano. A Astral que tá aqui embaixo, que custa 149 gemas, é um visual épico? Ela tá. Já vi muita gente que ganhou ela, inclusive. Além dela, os visuais épicos. Tem a Shelly do Passe, que são essas três aqui, e a Shelly Bruxa, mano. Uma skin muito raiz da Shelly. Passando pras skins de 199 gemas, temos duas. A Shelly Squad Busters, que todo mundo ganhou de graça. E a Shelly Feiticeira, que é um remodel da Shelly Bruxa. Ela também ficou mais cara. E aqui embaixo eu só coloquei por colocar mesmo as skins prateadas e douradas, né? No caso, a Shelly tem. Quase todos os Brawlers atualmente tem. Mas eu coloquei aqui só por colocar mesmo. Se eu não me engano, a prateada custa 10 mil de ouro. Aí só libera pra você comprar a dourada se você comprar a prateada. Aí é mais 15 mil de ouro. Não lembro exatamente agora. Galera, vamos passar agora pros ícones. Provavelmente não tem todos aqui, mas todos que eu encontrei pra baixar eu coloquei. Ó, temos o ícone da Shelly Feiticeira, da Shelly do Passe. Essa Shelly aqui é o ícone antigo, né? Que ele foi reformulado e tá chegando agora como prêmio. Aqui a maioria é de skins, né? E também temos o ícone da hipercarga da Shelly. Vamos passar agora pras reações, famosos pins. Temos aqui os pins padrões da Shelly. Já tem uma coisa faltando aqui, o pin especial dela não está aqui, porque eu não encontrei pra baixar. Mas é aquele pin que tem estrelinhas. Aí aqui embaixo, os pins das skins, mano. Esses pins são bem bonitinhos, né? A da Shelly Squad Busters aqui, mano, tá muito top. Tô até um pouquinho em cima dela aí pra vocês verem. E essa Shelly aqui com o cabelo azul também tá muito bonita, mano. E aqui embaixo, os pins especiais. Esse aqui é do desafio, da hipercarga e do mundial, né? Da Totem, que é um time de esportes, de Brawl Stars. Aí aqui embaixo nós temos os sprays. O spray da hipercarga, de uma skin dela. Essa aqui também é da skin do Squad Busters. E esse spray aqui é da Shelly padrão, né? O Band-Aid. Mas aqui embaixo temos a maestria agora. Se você escolher a maestria da Shelly pra completar, fique sabendo que você irá ganhar 2 mil de ouro, 300 pontos de poder, 225 vales, esse pin aqui de tapinha na cara assim, que não faz muito sentido com a maestria, na minha opinião, mas é esse aí que você ganha, esse ícone de jogador, que é a arminha da Shelly, e o título dela, que é Chega de Papo, que é um título muito legal, por sinal. Aqui embaixo, galera, nós temos as animações dela. Não tem as animações das skins, porque eu não encontrei pra baixar, mas eu vou mostrar pra vocês a animação dela de derrota e vitória. Aí, lindões, essa é a animação de derrota dela. Ela fica brava que perdeu, dá um chute no vento. E essa é a animação de vitória dela, que ela dá um pulo comemorando, né? Igual o Pelé. Será se a Shelly é o Pelé? E, lindões, eu também separei o áudio da Shelly, a voz dela, pra mostrar pra vocês. Só separei alguns aleatoriamente mesmo, que são esses daí, ó. Escuta aí. Blim, blim. Assim me gusta. Fantástico. Escutaram? Essa é a voz da Shelly. Bem legal, né? Lindões, então é isso. Se tiver faltando alguma coisa aí, comenta que eu possa acrescentar num próximo vídeo, beleza? Dessa série, que irá sair na próxima segunda-feira. E também não deixa de comentar qual Brawler você quer ver no próximo episódio, beleza? Então deixa o seu likezão aí. Eu vou estar deixando o último vídeo que eu postei de Brawl Stars aparecendo aí na tela agora. Se vocês quiserem assistir, é só vocês clicarem aí, beleza?